aqui aí, ó, tô fazendo um vídeo sobre traumatizados. É o segundo que eu tô fazendo agora. Então vamos pra parte 2. Espero que não seja tão difícil quanto antes, que eu já testei ele. Ai meu Deus. Aposto que será fácil. Tá bom. E vamos lá, no outro vídeo eu vou fazer sobre Minecraft. Eu disse que ela faz uma casa daquele menino que corta, não lembro muito o nome dele. Então, assim, outra semana, passei outro dia, eu faço esse vídeo do Minecraft. Mas no Minecraft eu vou fazer sobre o Skiwaz. É aquele servidor que acabou de usar. Vou deixar a forma no link da descrição, viu? Do Minecraft. Skiwaz. Vamos lá! Não, já passamos isso aqui, né? O primeiro, vamos pro 2. Ah, e também, gente, eu fiz ele aqui, ó. Aqui que eu não mostrei ainda, mas eu tô mostrando, ó. Gostei mais isso aqui, ó. Gostei mais isso aqui, ó. Mas verde e azul. Deixa eu achar. Vou botar igual. Ah, deixa aí. Ah, gostei mais isso aqui. Bom. Agora o rosa. Bom. É claro, galera, o vizinho que eu gostei, mas eu vou fazer assim seu vizinho que eu acho que você já tá passa. Oh, tá fazendo da raiva! De novo! Ah, eu deixo esse bicho que aparece. Deixa eu ver. De novo! Cara! Não! Olha, de novo não. Coisa chata. Ai, olha esse vídeo aqui, meu Deus. Gente, perdoa aí se o que eu erro 108, 109, sei lá. Ah, agora desisto. É o que eu mereço. Cansado de errar. Novo não. Gente, perdoe. Mas é a regra. É a regra. Se eu errar 108, eu vou colocar assim. Eu errei 108 às vezes. Ai, pula. Pula. Raiva. Raiva. Gente, vou quitar esse vídeo. Novo não. É o problema que diz que não sabe jogar. Ai. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Opa, opa, opa. Já aí, já tô ficando melhor. Ah, tô não. Oi, oi, ai. 32, não posso ser tão ruim. Vai, vai. Opa, já aí, já tô conseguindo. Cadê ela? Boa. É, me vejo aqui, vocês nunca viram minha cara, meu olhar, como meu rosto. Mas depois eu mostro que eu vou fazer um vídeo com meu irmão. Ai, opa. Eita. Eita, calma, pessoal. Não, ai, que raiva, vou acabar explodindo esse jogo. Fui inventar esse jogo. Imagina da raiva, gente. Ai, meu Deus. E uma pessoa doente isso aí. De novo não. Ah! Vai, vai. Não, galera. Ai, não. Ah! Gente, tá achando uma pedra de isso aqui, eu quando pego. Vai, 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 vai. Ah, será que é isso aqui? Diz que R. Pega a moeda. Boa. Ah. Ai, meu Deus. Esse é o jogo mais difícil que eu já vi em toda a minha vida. Ah, agora vou subir. Chega. Ah! Ai. Ai, pula.
Gente, eu sou tão ruim assim, comense. Quiser, pode falar o que quiser comigo, mas eu não falo o nome. Vai. Opa, opa. Ei, gente, eu tô precisando fazer um vídeo pra desenhar alguma coisa. Tipo, eu gosto mais do ator do show. Então, eu posso desenhar o Ribbit. Tô pensando em desenhar. Mas do bico do Mordecai. Mordecai. Foto! Finalizei! Ganhei um azul. Que isso? Tá bom, eu... Deixa eu ver aqui. Ah, eu errei 73 vezes. Pulei em 213 vezes. 213 vezes. É, ó. 4 minutos e 3 horas. 3 horas ou segundos, sei lá. Então, gente, espero que você tenha gostado do jogo que apareceu no próximo vídeo. Isso aqui. Eu vou matar. Ai, ai. Espero que você tenha gostado, galera. Então, olha. Deixa eu desistir. Isso aqui fica mais legal, né? Então, vou continuar tentando até não errar nada. Então, espero que você tenha gostado. E tchau!